Fala galera, tudo bom com vocês? Hoje eu vou falar de uma ferramenta pouco conhecida do Google, que é o Google My Activity. Ele serve para visualizar o histórico de pesquisas ou utilização do sistema operacional do Google, que é o Android, e todos os demais aplicativos que o Google tem. Para acessar, você vai digitar myactivity.google.com. Ele não mostrou porque eu acessei recentemente, mas mesmo você logado na sua conta do Google, ele pede para você logar novamente, pois você pode ter deixado aberto em algum lugar e para que ninguém acesse seu histórico, ele pede a senha novamente. Então, depois que você acessa com sua senha, ele entra nessa página inicial, que é visualização por pacotes, ou seja, por aplicativo do Google. Por exemplo, aqui é a pesquisa do Google, aqui é o YouTube e aqui já tem aplicativos que eu usei no Android. Se você quer ver item por item, você pode selecionar aqui na visualização de itens e ele vai carregar cada item, ou seja, se eu fiz uma pesquisa, qual foi o vídeo que eu acessei no YouTube, novamente aqui o início do Google. Aplicativo Mercado Livre, enfim, ele te mostra o histórico de todos os aplicativos do Google que você utiliza. Aqui na parte lateral esquerda, você tem algumas opções a fazer. Primeiramente, tem a opção de excluir atividade. Caso você queira excluir alguma coisa, você pode selecionar a data e o produto do Google, ou seja, o sistema operacional, a navegação no Chrome, todas as ferramentas utilizadas no Google, e você pode selecionar, apertando em excluir. Você também pode acessar outras atividades do Google, que seria a página específica de outras atividades. Aqui você tem a visita da linha do tempo, também das atividades de outros aplicativos que o Google utiliza. Caso você queira não mostrar algum histórico de atividades de algum aplicativo específico, você pode vir aqui nesse controle de atividade e selecionar o que você não quer que registre. Por exemplo, essa primeira opção aqui é atividade da web, tem um histórico de localização, informação do dispositivo, enfim, outras coisas mais aqui também que você pode selecionar. Se você quiser acessar um histórico específico de algum dos aplicativos, por exemplo, eu uso muito a pesquisa do Google, porque às vezes eu pesquiso alguma coisa e acho um resultado satisfatório, e às vezes esqueço de salvar a página em algum lugar, ou então decorar mesmo o que eu realmente queria fazer. Então eu venho aqui e seleciono a pesquisa somente pela pesquisas do Google, ou seja, ele só vai mostrar as atividades de pesquisa do Google. Quando eu quero achar alguma coisa específica, eu prefiro utilizar a visualização de itens, que ele mostra detalhadamente cada item e não os aplicativos que eu utilizei. Então tá aqui todas as pesquisas que eu fiz no dia e ele vai seguindo a linha do tempo, né, pro passado. Caso você lembre alguma palavra-chave que você utilizou, você pode vir aqui e digitá-la, tipo câmera Sony, que eu pesquisei ontem. Vamos ver algumas pesquisas que eu fiz sobre esse tema. Tá aqui, ó, ontem eu pesquisei algumas câmeras, aqui tem o site que eu visitei. Então aqui ele vai mostrar os sites que eu acessei pesquisando sobre o assunto, entendeu? Isso é útil, pois ele mostra as páginas que eu realmente acessei a informação que eu queria. Então essa é uma das melhores funções que eu acho disso daqui. Então é isso, se você tem alguma dúvida, faça um comentário aí embaixo. Caso gostou do vídeo, clique em gostei e se inscreve no canal, que é para ajudar a divulgação e também para que o canal possa crescer e eu possa fazer mais vídeos para vocês.
Obrigado. Tchau, tchau.